Eu sou comerciante lá em Rocha Miranda, vim de Minas, Tocantins, perto de Ubá. Vim para cá ainda garoto ainda. E morei na comunidade de Honório Gurgel, perto também de Rocha Miranda, tudo ali naquela região ali. E na época fiz segundo grau técnico em eletrônica, onde eu comecei minha carreira como técnico, visitando toda aquela região, consertando televisão. Depois entrei no ramo de material de construção e aí fui. Depois fiz a faculdade de administração, fui presidente da Associação Comercial de Rocha Miranda. Aí depois foi vindo a política, né? A convivência com o pessoal, a pendência do bairro, parte de conservação, parte de iluminação, né? Parte da Colurbo também. Na época, eu apoiava um vereador daquela região e foi feita uma promessa do bairro Maravilha para aquela região. E o bairro Maravilha não saiu. Eu fiquei chateado, falei, poxa vida, a gente trabalha tanto, a gente pede tanto pela região, chega na hora da recompensa, o bairro Maravilha não veio, né? Veio para bairros vizinhos e não veio para o meu bairro. Aí eu falei, tá bom, vamos entrar para a política e vamos reivindicar, né, as obras para a nossa região. A minha bandeira principal é o crescimento da região, né? É a carência daqueles bairros ali. A gente é vereador, a gente se elege para o Rio de Janeiro todo, mas a gente tem a nossa base, né? E a nossa base tem a carência, né? A mudança daquela região, tanto também na parte da educação, na parte de obra, na parte da cultura. Então, em cima disso, a gente vai trabalhando e vai fazendo os nossos pedidos e tentando conquistar alguma coisa. Eu espero a melhor possível, né? Até então, infelizmente, as coisas não aconteceram. A gente, eu sou vereador da base, mas estamos tendo muita dificuldade lá fora para trabalhar. E espero que o prefeito consiga aprovar os mesmos, não os mesmos, mas os projetos dele, da cidade. A expectativa é a melhor possível, né? A gente está aqui sonhando com dias melhores. Não sei se vai acontecer, mas estamos trabalhando para que isso venha a acontecer e que a prefeitura volte, né, a trabalhar. Né? A gente vivemos momentos bons em prefeitos anteriores, né? E nessa expectativa a gente espera também que a nossa prefeitura volta também para o trabalho de rua. Né?